Quero ter alguém. Quero que este alguém seja você. Quero passear de mãos dadas no parque, na rua e, por que não, na lua. Quero poder ficar sem fazer nada, eu e você. Quero dividir o sorvete, os sonhos, as tristezas, as alegrias, a vida. Quero poder te dizer, vai a merda, finalizando mais um desses conflitos casuais de todos os relacionamentos. Quero poder voltar instantes depois e te olhar nos olhos para dizer que o arrependimento é uma coisa que só aparece depois que as coisas acontecem. No silêncio de um abraço ou na sutileza de um beijo, recomeçar tudo de novo. Quero saber tocar, ao menos, uma das canções que fiz para você. Quero cantar para você, eu sei que vou te amar. Quero correr na chuva com você. Quero ficar resfriado junto com você. Quero te cantar, quero te beijar, quero te morder, quero te beliscar, quero... Bem, deixa pra lá. Quero te ligar pra dizer, eu te amo. Quero te acordar com um beijo, dois, três, mil. Quero amá-la. Quero que você me ensine a cantar. Quero catar conchinhas e correr na praia com você. Quero te fazer rir até as tantas e me sentir o máximo. Quero gritar no meio da rua simplesmente, eu te amo. Quero escrever meus poemas na sua agenda. Quero fazer de você uma mulher feliz. Nem muito, nem pouco. Simplesmente feliz. Quero estar com você. Quero que esteja comigo. Quero você. Quero isto. Quero aquilo. Quero. Apenas. Quero. Eu amo você. Se tu quiser, eu invento um vento pra aumentar o amor. Uma chuva bem chovida pra chover pé de fulô pra tu ficar cheirosa. E vim dançar mais eu. Se tu quiser, poema um poema bem cheio de rima. Acendo a estrela mais bonita lá de cima. Faço tudo que puder pra tu ficar mais eu. Se tu quiser, eu crio um sentimento pra gente se amar. Descubro um jeito novo de te abraçar. Te beijo com um beijo que ninguém nunca beijou. Se tu quiser, basta me dizer que eu virei correndo. É só me avisar que tu tá me querendo. Que o mundo vai saber o que é um grande amor.